Nate. Come on, Nate. Acelerado, hein, Biel? Vamos. Atenção, começou. Let's go. Let's go. On you. On you. What's going, Nate? Começou, hein? Hey, Peter, let's go. Já sabe o que ele quer. Já sabe o que ele quer. Já sabe o que ele quer. Again, again. Pelo sleeves, man. Vai nice. Isso. Boa. Não para. Não para. Nice. Control. Para. Control. Get him into this one. Push. Lock him up. Lock him up. Nice. Get your knees in. Get your knees in. Lock up your arms strong. Fica aí. Don't get your knees. You're good. You're good. Turn hard to the inside if you feel him coming in. Go. Fica aí, Biel. Bora. É daí pra frente. Boa. Três pontos. Bora acelerar. Nice. Boa, moleque. Excelente. Roll, roll right away, roll right away. Bora, gancho, aí. Tá tranquilo, vamos colocar o gancho agora e finalizar, beleza? Ó, oh, pegada forte, tá? Ele não vai sair daí. É daí pra fora. Right here. Let's defend the choke with one hand. Sit back. Nice, não good. Pega, go, go, go. Posição, gancho, segundo gancho. One more time, one more time. Pedro, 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 Let's go, Nate. Defend the choke and wedge your hips sideways. Let's go. Nesse ritmo, tá? Vamos, vamos. Yeah, yeah.